Olá pessoal, aqui quem fala é o Cadu Rick e hoje estou começando um jogo muito foda aqui no canal, tipo, muito foda mesmo. Como todos que seguem o canal sabem, eu sou fã, não vou dizer número 1, mas eu sou muito fã da saga Mega Man X, certo? E eu já fiz vídeos, vários vídeos de Mega Man X, X2, X3, X4, X5, X6 não cheguei a fazer nenhum vídeo, mas posso fazer aí futuramente. E eu fiz uma pergunta lá no Facebook esses anos atrás, se caso fosse pra ter um jogo normal, além dos, tipo, sem ser de terror, além dos que eu já jogo, que é Naruto, Left 4 Dead, Need for Speed e outro jogo sem ser de terror que eu já joguei no canal. Enfim, esses jogos não são de terror, sabe? Tipo, saindo um pouco do clima de terror, porque o canal é de jogos em geral. Aí eu fiz uma pergunta, entre Street Fighter vs Tekken, Ultra Street Fighter 4 e Mega Man X8. E o jogo que ganhou é esse lindo que vocês estão vendo aí, Mega Man X8. O pessoal pediu pra eu fazer uma série, então hoje eu estarei iniciando Mega Man X8 aqui no canal. Só pra dar aquela distraída, fora que esse jogo também é épico. Então eu tenho algumas coisas pra explicar aqui antes de a gente começar. Bom, eu tenho aqui o jogo zerado no fácil, no normal, e aqui começando a zerar no difícil. Tipo, quando você termina de zerar no fácil, ele pede pra escolher a próxima dificuldade, que é o normal. Aí aqui o normal, indo pra zerar no normal. Quando você zera no normal, ele pede pra você escolher a próxima dificuldade, que é no difícil. Mas a diferença entre quando você zera no normal e no fácil é que, ó, por exemplo, o normal vocês estão vendo ali, ó, eu peguei as 8 partes das duas armaduras e todas as armas do zero, menos uma. E quando você vai do normal pro difícil, as coisas continuam. Tipo, todos os chips que você comprou de vida, todos os itens, eles continuam com você. A única diferença é que os bosses não estão mortos, mas tipo, os metais chips, os metais raros, todos estão pegos, porque eu peguei no normal. Então no difícil eles já estão pegos. É automático. Esse aqui é eu zerado no difícil, é porque eu já zerei o jogo, só que daqui eu vou estar zerando novamente. Então é só isso que eu tinha pra explicar. Assim que você zerar no fácil, depois no normal, aí quando você for pro difícil já vai estar tudo que você fez no normal vai estar no difícil. Tipo, pronto, entendeu? A única diferença é que vocês estão vendo que tá faltando uma arma do zero ali, né? Então vocês vão entender. Quando você zera no normal, quando você zera no normal e começa outro jogo, o jogo se restaura e é totalmente atualizado. Vocês sabem que na versão de PlayStation dá pra você fazer códigos pra jogar com a Ultimate Armor, com o Zero Negro, com o Axel Branco. Jogar com a Layer, que é aquela menina de roxo que fica falando, com a Pallet e com a Alia, né? Que é a que falou ali agora, né? Então, no computador também tem como fazer isso, mas você não precisa fazer código. Se você zerar no fácil e no normal, quando você for zerar no difícil, elas já vão estar desbloqueadas. Certo? Então é o que vocês vão entender aqui agora, ó. Tipo, eu tô no difícil. Eu tô no difícil, só que eu já tô com todas as coisas pegas, ó. Os chips de vida ali, ó. Os tanques de vida. Minha vida tá enorme, meu poder 100%, certo? Mas tá no difícil, então, tipo, não vai ser fácil. Então a série que o Mega Man X8 que a gente vai fazer aqui vai ser na dificuldade máxima, porque eu sou vida louca. E é isso, espero que vocês aproveitem a série. Eu não vou dar aquela desculpa de faz tempo que eu não jogo Mega Man, porque hoje mesmo eu já joguei essa porra aqui. Hoje mesmo eu já joguei esse Mega Man, então não vou dar aquela desculpa velha de ah, faz tempo que eu não jogo. Se eu tomar um cacete aqui é porque eu sou ruim mesmo. Tá? Nossa, e tipo, eu rejogando aqui no computador, na época que eu jogava no PlayStation, eu não fazia metade das coisas que eu faço aqui, cara. Tipo, é muito foda.
Esse jogo não é o meu Mega Man preferido, porque o meu preferido é o X4, vocês já devem saber, né? Mas ele é muito foda, é muito completo. E, tipo, por mais que eu já tenha zerado um difícil, já tenha pegado todas as armas, tudo mesmo, comprado tudo. Tá. É. Eu não tenho ele zerado 100% ainda, porque, tipo, pra você jogar zerar esse jogo 100%, tem que fazer uma pá de coisa. Tem que libertar todas as intermissões e não é fácil. Eu tenho acho só 3 intermissões liberadas só. Mas no decorrer da série vocês vão entender. Eu tô falando muito aqui no começo, né? Mas no decorrer da série vocês vão entender como é que funciona. Quem já jogou, óbvio que já entendeu já. Pô, não acabou. Tinha acabado. É. Ó, eu já tô com todas as armas do Zero aqui. Eu tô com a lança dele, eu tô com o leque, eu tô com a marreta, com o soco e a espada normal. Só não tô com o sabre de luz do Sigma, que eu tenho que pegar ainda. Bom, como eu disse, todos os metais já estão pegos. Só tem um que eu não peguei. Depois vocês vão ver qual que é. Todos os metais raros já estão pegos, né? Então, tipo, não vai. O jogo, esse detonado, não sei, chame aí do jeito que vocês quiserem, vai ser só zerando mesmo. Porque os itens secretos mesmo, todos eles eu já peguei. Se caso vocês quiserem, aí eu posso fazer um vídeo mostrando onde pegar esses itens, que é as 4 partes da armadura. As 4 partes da armadura e os metais raros. Daí eu posso fazer um vídeo separado da série. Se vocês quiserem. Se quiser, vocês comentam aí. É um pouco trabalhoso pegar ele, mas é divertido, cara. É bem legal, bem dinâmico. Eu tô acostumado a jogar com o sabre de luz do Sigma, daí a espada é muito pequena, velho. Sabre de luz é muito bom, cara. Quem já jogou com ele sabe. Sabre de luz não, né? É um sabre. Foda pra caralho. Ah, eu não tô com a espada laranja ainda aqui. Vamos lá, então. É, então, tipo, os vídeos de Mega Man vai seguir o mesmo rumo que aqueles vídeos do Mega Man antigo. Vai ser 2 boss por vídeo, né? O vídeo pode ficar um pouco pequeno, às vezes, dependendo da velocidade que eu matar o boss. Mas tudo bem. Esse boss tem vários jeitos de matar. A maioria mata, tipo, ela mesmo. Eu aconselho você a matar com um ataque em dupla. Mas eu mato aqui no... Não é assim, tá? Eu tenho que atirar o canhão ao máximo. É que eu atirei antes da hora. Mas é fácil, ó. Tipo, é só atirar antes dele começar a andar. Que ele nem sai do lugar. Falou, fera! Caranguejo, sei lá que. Eu acho que é um caranguejo, né? Tem. Ah, foda-se.
Trilha sonora de Mega Man X8 também é épica. É muito foda. Que a gente encontra o Vile. É Vile o nome dele, né? Chama ele de Lumine também. Lumine, Vile, tanto faz. Foda-se. Ó, tão vendo ali, ó, itens encontrados. Os dois Metal Chips e o canhão da armadura vermelha, que é a Icarus Armor. Tipo... Já tá tudo pego, entende? Então, se caso vocês quiserem, eu faço um vídeo separado mostrando como que pega. Sim. Desses 8 Mavericks lindos. Ó, aí aqui eu vou explicar aqui o que aconteceu lá. Ó, tá vendo aqui, ó? Tudo comprado. Ó, X, tudo comprado. Zero. Isso aí eu comprei no fácil. Aí, quando você zera no médio, quer dizer... E vem pro hard, pro difícil, daí tipo, a espada automaticamente se libera. E essa espada é muito foda. Ó, tudo comprado, tudo 100%. E daí, quando você vem aqui também, ó, pistola da Pallet. Você compra a Pallet pra jogar com ela. E daí, tipo, quando você aperta Tab, muda dos personagens pra você equipar ela também, ó. Ó, aumentar a saúde, aumentar a energia mais um, aumentar a energia mais dois. Barreira dupla para prolongar a invencibilidade, você ficar piscando e não levar danos, recuperação rápida quando ele estiver inativo, aumentar a munição, que é aumentar a barra de munição, aumentar a munição mais um, aumentar a munição mais dois, combo em cadeia para deixar os combos mais fortes, fazendo recorde, super recuperação, ponta de ferro para você não deslizar tão rápido na parede, amortecedor para você não dar aquele pulo para trás quando você leva dano. Cara, esse amortecedor é ótimo, velho, é muito bom. Tipo, muito bom mesmo. Ó, tá tudo comprado, ó. Eu já vou até salvar aqui. Eu vou salvar na data 5 aqui, tipo, tá tudo zerado, mas... Ó, não tem muita diferença da 4, quer dizer, não tem muita diferença da 4 pra 5. A diferença é que a 4 é zerada e a 5 é na fase final. Então, a nossa série vai ficar na 4. Beleza? Vamos lá. Ó, tá vendo aqui, ó, 52%, 70%, eu já peguei tudo. Esse aqui é que tá faltando um metal nessa fase do Base Troia. Mas o primeiro boss, que eu não sei vocês, mas eu mato o Bamboo Pandemonium. E daí, ó, tem o Zero Negro pra jogar aqui. Tipo, eu não fiz código. Tem a Ultimate Armor pra eu jogar aqui. Eu não fiz nenhum código. Eu só zerei o jogo e depois fui pra dificuldade máxima. A Ultimate é apelona, eu sei, mas eu não vou jogar com ela. Por que eu não vou jogar com a Ultimate? Porque, sei lá. Eu já tô com o Sabe do Zero ali, não preciso de coisa mais apelona que aquilo, velho. Aquilo é muito bom, aquele Sabe. Então é isso, o primeiro boss que a gente vai matar é o Bamboo Pandemonium, o boss da floresta. É, eu sempre mato ele primeiro porque ele é um dos mais fáceis. Just hearing the word space. Só de ouvir as palavras foguete espacial, tão nostálgico, tão romântico. Tá, por que eu escolhi ela, vocês estão se perguntando? É porque ela é especialista em analisar os boss. E como eu já peguei todos os itens escondidos, só preciso de alguém para analisar os boss. Olha o tamanho... Zero, can you hear me? Parece que os inimigos estão usando a armadura. Não, não vou usar. Olha o tamanho dessa espada. Olha isso, cara. Mata os bichos num hit só. Eu não vou pegar a armadura ali porque não tem necessidade. A armadura é pra você pegar os itens escondidos. Como eu disse, se vocês tiverem curiosidade, eu faço um vídeo mostrando como pegar os itens escondidos nas fases, tá? São... Eu tenho que ver lá depois. Não sei quantos itens são, mas são bastante. Dá um vídeo inteiro. É legal que eu já tô morrendo aqui já. Vai, segura aí, Zero. Eu nunca... Sempre quando eu queria, eu nunca conseguia matar esse bicho pra... Pegar... Tipo, matar só o que tá controlando, não destruir a máquina inteira. Merda, botão errado. Ah, foda-se. Apertei botão errado. Mas tudo bem, não faz mal não.
Ai, dá trabalho. Opa. O alcance desse sabre de luz. Esse sabre, eu falo sabre de luz, mas é só um sabre. Ai, caralho. Ah, eu fiz cagada já. Cansa ficar apertando. Pois meu botão C quebra aqui, eu não sei porquê. Esse chip que eu tava usando ali é que agora já foi gasto já, mas ele é muito bom também. Tipo, quando você cai no espinho, você tem uma chance ainda. Tua vida vai pra um ponto só. Ele é bem útil. Zero, can you hear me? Ele tem a capacidade de atacar os alvos em uma grande distância, embora pareça que sua maior habilidade é atacar de perto. Seu poder defensivo é muito forte. Se tivéssemos algum tipo de arma poderosa, poderíamos atacá-lo frontalmente e destruir sua defesa. Tá na minha mão a arma poderosa que você tá falando. O Bamboo Panda Mooing, ele é fácil até de matar, só que você tem que tomar cuidado. É distância. Você tem que tomar distância. Por isso que eu não mato ele com zero. A menos que eu tenha com o sabre, porque o alcance desse sabre é grande. Mas tem que atacar a distância. Por isso que eu sempre, antigamente, eu escolhi o Axel e o X pra passar essa fase. Porque ele te agarra e os ataques dele tem que ser só de perto. Apesar de que ele solta umas bombas de longe. You mean to tell me you've never quer dizer que você nunca pensou yourself, em tais coisas Zero? Em si mesmo, Zero? Que o mundo deseja é destruição e nada mais? That's why space por isso que os foguetes espaciais were inventados, para escapar deste mundo destrutivo. Dá um tempo. Eu não vou ficar lendo porque já tá traduzido aí, vocês lêem mesmo. Beleza, deu uma bugadinha aqui, tá? Acontece. Não sei porquê, acontece só quando eu faço isso com ele. O foda no hard. Ô, oh, merda, já. Já fiz cagada aqui já. O foda do difícil é que. Ah, o especial. Olé, errou teu especial. Seu bosta. Pô, oh, assim fica difícil de desviar. Aí de novo. Nossa. Esse especial dele, vocês têm que tomar cuidado, galera. Porque, tipo, se ele acerta aquela agarrada que ele dá ali, vai vida pra caralho. Aí, primeiro boss já foi. Lançador verde, Yon Dentsutsu e lança-granada. O nome dos poderes do Zero também é muito legal, cara. Eu acho legal. Tem gente que me chama de estranho por causa disso, mas tá, tudo bem. Olha ali, ó, itens encontrados. Já peguei os três metais, que é foda pra caralho. Rank AAA. Que isso, hein? Também aquele sabe. Aquele sabe do Zero é o capeta, tô falando pra vocês, velho. Anti-espinhos, esse anti-espinhos aqui é muito bom, velho. Tá, por enquanto não tem mais ninguém pra eu libertar. Então é isso. Bom, então é isso, pessoal. Primeira parte de Mega Man, peraí, que tem uma conversinha aqui. What's the matter? The mission's only just begun. É, tem muita coisa ainda pela It's begun again. Just the thought of wiping the floor with. No, Aelia.
Axel está certo. É, tem que limpar o chão com a cara desses Mavericks filhos da puta. Bom, então é isso, cara. Primeira parte de Mega Man X8 começando aqui no canal, estreando aqui no canal. Já matamos dois boss, que é o inicial e o Ben do Pandamu. E o próximo que a gente vai matar é o Optic Sunflower, que é o cara é um girassol, velho, no Base Troia. E então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like. Se você realmente gostou, favorite o vídeo. Mega Man X8 não vai demorar, mas também não vai vir, vai ser seguido aí, enfim, vai seguir um rumo aí, tá? Então não demora muito, teremos mais Mega Man X8 aqui no canal. Enfim, eu vou ficando por aqui, um abraço a todos e a gente se vê no próximo vídeo. Falou, galera, fui!